localizada em frente à Avenida de Contorno, no sentido do viaduto do Clube de Campo Cajueiro com a Cidade Nova, a área invadida ainda vai gerar muita polêmica. O presidente da Comissão de Obras, Urbanismo e Infraestrutura da Câmara Municipal de Vereadores de Feira de Santana, Alberto Neri, do PT, em seu pronunciamento, afirmou que irá solicitar da Prefeitura a derrubada imediata dos muros que cercam a área e a investigação da escritura lavrada no tabelionato do terceiro ofício, registrada no cartório de registros de imóveis do segundo ofício, sob o número 11.959, pelo Ministério Público. O Ministério Público deve se ater também à cadeia sucessória. Em entrevista à equipe do jornal Folha do Estado, o empresário Orlando Braga afirmou que comprou a área nas mãos de um outro empresário, Oyama Figueiredo. Este, para sua defesa, deverá apresentar a cadeia sucessória do referido. As notícias em qualquer hora, em todos os lugares, para você ficar atualizado. Folha do Estado Online, repaginado, dinâmico e com muito mais informação. Acesse www.jornalfolhadoestado.com. Folha do Estado, renovado. Você mais informado.